This is good, but the problem is that there's only one. Yeah. Because we know who's going home with it, and it's definitely not me. I'm not gonna fight you for that one. There you well, go. Well, we may have to race for it. Meu carro. Agora é oficial. Estão todos livres. Lá, torce lá. Tá rolando, irmão. Obrigado pelo convite. Quer correr um pouco? A coisa mais importante da vida serão sempre as pessoas que estão nessa sala. Bem aqui.